Encerrando a semana de formação continuada de magistrados do trabalho, ministros do TST e TSE proferiram palestras para juízes da Justiça do Trabalho. O ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Amauri Rodrigues Pinto Júnior, também participou do evento. Ele proferiu palestras sobre acidentes de trabalho. O acidente de trabalho e doenças ocupacionais hoje é uma das matérias mais, digamos assim, que acontecem, mais corriqueiras nas ações trabalhistas. Antigamente era muito pedido de hora extra, era muita verba rescisória. Hoje também essas questões acidentárias e de doenças ocupacionais estão presentes na maioria das ações trabalhistas. O evento ocorre todos os anos e é importante para manter juízes atualizados com recentes e relevantes temas jurídicos do direito trabalhista e assuntos sociais relacionados. Todos os temas são relevantes para o mundo do trabalho e a gente sabe que as novas tecnologias, as mudanças legislativas, decisões dos tribunais superiores, todos impactam no dia a dia dos magistrados, não é? Então, uma vez por ano, durante uma semana, existe a semana de formação dos magistrados, justamente para que possam atualizar-se, não é? Haver uma reciclagem nos conhecimentos. Além do ministro Amauri Rodrigues Pinto Júnior, participaram ainda do evento a ministra do Tribunal Superior Eleitoral, Edilene Lobo, e o ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Luiz Felipe Vieira de Mello. Esse último falou sobre a atuação das corregedorias no sistema judicial. O papel das corregedorias nos tribunais e também da Corregedoria Nacional, ele é fundamental para um exercício eficaz da justiça. E também para que haja uma certa padronização de metodologias de atuação dos próprios tribunais. E hoje, com a Lei 14.820, que é de março desse ano, houve uma transformação muito grande na competência e nas atribuições da Corregedoria Geral da Justiça do Trabalho. E isso tem um impacto grande também nas corregedorias regionais, por força da necessidade que nós temos de estabelecer algumas metodologias, inclusive na fiscalização e administração do exercício correcional nos próprios tribunais.